A fornalha agora terminada, qual que é o revestimento que vai em cima dos tijolos? Então, a primeira massa, vou fazer uma massa de com terra e esterco de vaca. Esterco de vaca verde. Que é para segurar a temperatura, é um isolante térmico na fornalha. E para ela não trincar. E depois vai vir uma outra, que é a tabatinga, que é uma terra branquinha que a gente tem na região aqui. Que é, é só para dar um acabamento e não soltar vapor para fora. Ela ajuda a isolar também. Isolante e usado como acabamento, né? Que é uma, tipo uma pintura no forno. E a tabatinga você acha onde? Do vizinho nosso aqui embaixo. Mas ô Renato, pra você descobrir, vamos dizer, supor que você não saiba onde tem tabatinga, como é que você vai atrás? É complicado, mas é que vem dos antigos já. Tal lugar tem, outro lugar tem. Uhum. Mas geralmente é lugar de brejo, assim que... Barranco de brejo, onde tem nascente, assim que é uma terra mais mole e ela tá sempre no fundo, a mais branquinha. Quando chegava o final de semana, assim que ia chegar a visita e a parede tava suja, daí usava pra pintar a parede, daí passava só uma camadinha, só pra clarear, cara, pra visita. O que tá fazendo aí, Renato? A fornalha tá no ponto, agora eu varrendo a fornalha. Pra colocar, ó, as roscas. Tira tudo a brasa ali, ó. Tá bom.
Agora é só tampar a boca de trás lá e o chaminé. Vamos colocar as roscas. E como é que você sabe a temperatura boa? Um dos macetes é a temperatura varar pra fora da fornalha. Você colocou a mão aqui, ó, sentiu que tá calor quente por fora. Certo? É um dos princípios. Tem outro que é jogar o pó da farinha de trigo no fundo ali, ó. Vamos ver. Você pega o trigo depois, vai, ele joga. Não pode queimar o trigo, ele tem que amarelar. Se ele amarelar, tá vendo lá? Se amarelar, tá bom. É, e amarelar devagar. Se queimar de uma vez, tá muito quente. Ele tá amarelando, né? Tá amarelando, lá. Entendeu? Se ele vir a torrar de uma vez, tá muito quente. Daí você espera o chaminé aberto. É aberto, que daí ela vai baixando a temperatura. A hora que chegar, daí você tampa.